Eu acho que não vai aparecer ninguém aqui hoje. Eu não estou ganhando bem para poder fazer isso. Perdi a audição depois de uma explosão no Iraque. Esse trabalho tá me matando. Eu vejo fazendo outra coisa. Vê aí se não tem ferrugem nas suas armas. A maresia é forte. Sabe muito bem que não tem nada aqui. E daí? Recebe do mesmo jeito. Ah! Tem um defunto aqui! Você tinha que ver o artilheiro pesado tentando dar um mijão com tanta proteção no corpo. Tá na hora de achar o inimigo e acabar com ele. A área tá parada aqui.
com dó do Blake. Que merda. Pessoal, acho que tem inimigos aqui. Atenção, gente. Parece que tem alguém por aqui. Copiado. Homem alerta. Claro, vou te ajudar.